dia, bom menino, minha master, onde as aras acessories, nos amas a dia, pero nos tem bem, nos arranha um par de tas, ando, aí vim bem mostrar vos não, dois de tas, não com nos arranha, nem começar para mim, com esse um arco, me com esse um arco que manda, guaca aqui, um preço sua maneira sempre, guaca, e tem su, su zip, aqui na não, também tem su, como te pensar? Vou colocar em mangas, ainda vou vestir mais largo. Anto, desprimes em mangas cortico. Isto vai a biele. Ah, vou sumar aqui, vou pegar na gê. Anto, sabe da gê, não se põe de gê para que para. Anto, espaço e rem. Turcos vou pôr de make-up tasha, vou... Do que seja, vou pegar e escolher com o teu, vou pôr a sua de book e de que men. Nem a chitas para bo mas para o baisali, lo que seja. Pa solamente 50 florin, vos sabe nos bom preis, não? 50 florin, vos tá raim das. Nem a chi as nem aqui. Ando tá menos tim, tinena, vou deixar aqui, não? Nos tinena coraquima, custa cá com marrom, vou pôr isso man a trobe aqui, não? Ando de mês, pa den, rem a trobe, kusumang marong kemen netches netches bodal bobisti marong ku minosa laga pisa bobisti full na marong dosa ke botas na sina ki ku un lipstick e kolo aki perfect ture da ke la wapo paso kong bota bisti ala jazara accessories kemen pasa cerca nos 50 florin tur dos dos probecha ayo.